Então, Silva Pires. A última maravilha do exército português. Outra forma de ver o todo terreno. Estes senhores estão à nossa espera. Olá. Bom dia. Bom dia. Primeiro passarinho. Bom dia. Luísa. Tudo bem? Então já estão à nossa espera, podemos ir experimentar? Sentem-se preparados? Sim. Como se vê, sobrevivemos. Silva Pires, também já leva uns anos disto, já conduziu em todo terreno bem difícil. Deixa de modéstias, esta menina fez o campo Jeep e teve nota alta. É uma mulher de armas, uma mulher de armas. E é o nosso primeiro. Também fiz drop. Estamos aprovados? Vamos ver o que é que são capazes. Vamos a isso. Todo prazer. Vamos a isto? Vamos, temos uma pequena surpresa para vocês, para tornar a coisa mais real. Obrigado. Obrigada. Ora, não... Era, sabe, eu há 45 anos que não visto uma peça de fardamento do exército. Mas naquele tempo não havia Gore-Tex. Nem Vantax. Nem Vantax. Vá, boa sorte. Ah, boa sorte. Impressionante na imagem de força, mais de 5 metros e 10 toneladas. O Vamtac ST5 é um blindado de última geração, fabricado em Espanha e que está ao serviço dos exércitos de 11 países. As 139 unidades compradas pelas Forças Armadas custaram cerca de 60 milhões de euros. Primeiro Sargento Figueiredo, sei que na sua longa carreira militar já guiou praticamente todos os veículos do exército português. Exatamente. Podemos dizer que este é um veículo especial? É um veículo especial, é um veículo que aos olhos de qualquer pessoa não passa indiferente. É um veículo que neste momento corresponde às necessidades das missões no estrangeiro. Só isso torna um veículo especial. Complicado ou mais fácil de conduzir tudo no carro? Dito normal. Uma viatura civil, né? É diferente. Sente-se muita força. Uma viatura muito, muito potente. É um veículo que responde muito bem, tendo em consideração o peso que ele tem. Estamos a falar de um veículo com 10 toneladas. Mas, Sr. Figueiredo, uma viagem de Alcatrão nisto é um grande tratamento, não é? É, porque os bancos são muito rijos. É um pau. Não é para ser confortável, mas são mesmo muito rijos. Eu perguntei ao fabricante o porquê desses bancos serem assim. A justificativa que me deram foi caso entre a água dentro do habitáculo. O material que é usado no fabrico dos bancos não vai ensopar. Mas, Sargento Figueiredo, estamos à prova de novo, não é? Exatamente. Isto não é mais que uma pista onde todos os carros, para serem aceitos, têm que passar. Onde tem aqui alguns obstáculos e depois ali à frente tem uma rampa. No fundo, para um carro com esta capacidade, é quase uma brincadeira, não é? Exatamente. A naturalidade com que nós passamos. A versão portuguesa tem um motor diesel da Cummins com 245 cavalos de potência, geridos por uma transmissão automática de 6 velocidades. Tração integral, 2 diferenciais e caixa de transferência, rodas independentes, travões de disco, atinge os 100 km por hora em velocidade máxima e a autonomia é da ordem dos 500 km. Já vejo o chão. Este era o tipo de carro que dava muito jeito a algumas pessoas que arrumam uns passeios em Lisboa.
Depois disto, resta-me dizer que cada vez mais gosto de todo o terreno e sim, continuo como apaixonada pelo Wrangler Rubicon. À parte disso, gostei do casaco e quase que tenho vontade de me alistar no exército para poder conduzir o Vantac ST5. Por mim, ficava-me com uma boa massagem nas costas, que aqui o material já não é novo. E prometo, nunca mais me queixo da suspensão dos automóveis que testamos no volante. Se ouvires, o que vale é que para o teu dia-a-dia tens sempre SUVs mais confortáveis e mesmo um Jeep bem pensado. Não ficas nada mal servido. É para não correres riscos nesta idade. Mas olha, já que falas de riscos, eu gostava de saber é quem é que vai pagar a conta. Manda para a produção e faz conta que não vamos nós. Chegamos ao fim no próximo programa e porque nos estamos a aproximar de Natal, há mais brinquedos para além dos carros. Vamos distribuir sorrisos. Até lá, acompanhe-nos nas redes sociais e em voantecico.pt.